Aí, galera, hoje vamos fazer um vídeo como trocar a mangueira lavadora Electrolux 12 kg, modelo LTE 12. Primeiramente, nós vamos precisar da mangueira, né? É bom a gente colocar esse esponjoso para evitar que a mangueira fique esbarrando no gabinete. Abraçadeira, né? Uma faca e um alicate. Nós vamos tombar a lavadora do lado contrário da mangueira, a saída da mangueira. Nós vamos tombar para esse lado da lavadora. Aí é bom a gente colocar um tapete no chão, então um pano enrolado para evitar que a máquina arranhe, beleza? Agora vamos tombar ela para trocar as mangueiras. Aí, galera, quem tá iniciando o vídeo aí, assistindo com nós aí, dá aquele like para ajudar nós e se inscreve no canal, beleza? Vamos tombar a lavadora. Com a lavadora tombada, nós vamos tirar essa trava. Empurrar essa presilha para dentro. Aqui a mangueira esbarrou no gabinete, furou, né? Foi feito um reparo nela. Mas nós vamos trocar a mangueira. Essa presilha a gente tem que apertar com alicate para a mangueira sair. Agora vamos colocar uma mangueira nova. A gente encaixa a mangueira até ela chegar nessa divisa. Agora a gente puxa a presilha até ficar no meio. Para evitar que a mangueira fique em contato direto com o gabinete e fure novamente, nós vamos colocar essa isolação, a mesma usada em ar-condicionado. Se não tiver essa isolação, pode colocar essas esponjas e usar o pedreiro usa, né? Fala camuça também. Também pode ser usado as esponjas até de lavar vasilha mesmo, dá certo.
desde quando absorva a vibração e a mangueira não fica em contato com o gabinete. Agora, para travar a braçadeira, nós vamos usar a mesma braçadeira que nós usamos para travar a isolação. Vamos colocar ela de fora para dentro. Agora nós vamos tirar essa tampa para ficar mais fácil para a gente colocar a braçadeira. Mas quem não tem chave para tirar essa tampa traseira, não precisa tirar não, só fica mais um pouco demorado para trocar a mangueira, beleza? Vamos na parte de trás e vamos tirar essa tampa. Chave em quarto.
Agora vamos puxar a abraçadeira e travar ela para ela não voltar. Agora vamos levantar a mão. Aí, galera, tá a mangueira da lavadora trocada. Quem gostou, dá um joinha, compartilha o vídeo. Eu creio que ajuda bastante quem tá iniciando na área ou alguém que queira ele mesmo consertar a sua lavadora, beleza? Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. Fica com Deus.